É uma enorme alegria mais uma vez estarmos aqui, a MG Psicólogas Associadas, Marília e Gláucia, com mais uma live. E hoje a nossa live, além de tudo, é internacional, né? No dia que a gente celebra o Dia do Idoso, chegando aí também o Dia do Paliativista, nós teremos a honra, então, de termos um geriatra paliativista brasileiro além das fronteiras. Por favor, nosso amigo, apresente-se, por favor. Boa noite a todos. Obrigado, Laucio e Marília, pelo convite. É um prazer para mim conversar com meus colegas brasileiros, né? Sou Fernando Kawai, sou médico, geriatra e paliativista. Eu me formei na USP muitos anos atrás, fiz minha clínica geral lá. E em 2004, 16 anos atrás, vim para os Estados Unidos, fiz clínica geral de novo no New York Medical College, aqui em Manhattan. Eu fiz geriatria, minha formação em residência de geriatria na Harvard, em Boston. Trabalhei lá como um hospitalista, eu cuidava de pacientes geriatras, geriátricos idosos com doenças graves. E acho que enquanto eu tinha um, sabe, eu era, tinha uma ponta, um, eu era um professor júnior da Harvard, tinha um salário ótimo, mas eu via meus pacientes no hospital, sofrendo, e eu sempre gostei de cuidados paliativos, mas eu falei, puxa, aqui nos melhores lugares do mundo as pessoas estão sofrendo, internadas, e vi que tinha uma necessidade muito grande de educação e liderança em cuidados paliativos. Aí resolvi fazer outra residência e fui para Califórnia, Stanford, fiz cuidados paliativos na Stanford University, e gostei de Boston, gostei da Califórnia, mas Nova York é o lugar que eu me sinto em casa, é um lugar que tem muito estrangeiro. E eu vim para Cornell University, New York Presbyterian, em Queens, é um lugar que a gente tem 140 línguas faladas no nosso distrito, então muitos pacientes internacionais. E eu sou geriatra, paliativista e também sou coordenador do programa de residência aqui, então eu ensino médicos a ciência e a arte dos cuidados paliativos, e tem um trabalho com uma equipe multidisciplinar, né, para cuidar do sofrimento complexo, tanto dos pacientes como as famílias. E eu vou muito para o Brasil, várias vezes por ano, para ajudar com workshops, palestras, e inclusive fui recentemente, voltei para o Hospital das Clínicas, a USP, como voluntário para o Covid, que foi bravíssimo, a gente pode falar um pouco, e no Brasil estava muito bravo, como vocês sabem, ajudei um pouco com isso, e um prazer estar aqui com vocês para falar um pouco do cuidado dos pacientes idosos, e cuidar dos pacientes com doenças graves. Fico feliz de estar fazendo isso com duas psicólogas, porque o sofrimento da doença grave tem um sofrimento físico, né, da doença, da dor física, do câncer, mas tem um sofrimento emocional, psíquico imenso. Então, precisamos da psicologia, tem um sofrimento espiritual, precisamos do capelão, né? Tem um sofrimento ali, quem que vai cuidar do paciente na beira do leito, precisamos da enfermagem. Então, cuidados paliativos de geriatria é um cuidado interdisciplinar, então é um prazer estar conversando aqui com colegas de diferentes disciplinas. Obrigado pelo convite. É, entender, né? Interessante, né? Isso mesmo, né, Kawai? Os cuidados paliativos, eles são, por princípio, interprofissionais, não é mesmo? Exatamente, porque acho que a Cecile Sanders, que é a mãe dos cuidados paliativos modernos, né, do momento de hospice, ela estava cuidando de um paciente com uma doença terminal lá na Inglaterra, em Londres, e o que que ela notou? Que o paciente tinha câncer, ele tinha dor física, então ela falou, não, precisamos tratar com morfina, tratar dos sintomas, mas ele tinha a solidão, a dor emocional de que, puxa vida, o que que está fazendo, o que que está acontecendo comigo? Ele precisava de desabafar com alguém, falar de todos os sofrimentos, né? O medo, a ansiedade. Quem quer ter câncer? Ninguém quer ter. Quem quer morrer? Ninguém quer morrer, mas posso até dar uma morfina, mas eu estou cuidando do sofrimento, do medo, da ansiedade? Não, então precisamos dos psicólogos. Aí ele falou: será que Deus está me castigando? Ah, precisamos de alguém que vá fazer oração, cuidar da parte espiritual. Ele perdeu o emprego, ele não tem como se sustentar. Quem que vai cuidar da parte social? Precisamos de assistentes sociais. O médico vem e prescreve, mas quem está ali na beira do leito é a enfermeira. A enfermeira precisa reconhecer como tratar a dor, como abordar o paciente.
precisamos de alguém ali na linha de frente, a enfermagem é essencial. E por aí, voluntários, e assim, é fonoaudiólogo para ver como o paciente vai se alimentar no final, é uma coisa multidisciplinar, porque o sofrimento é multidissecional, então o tratamento não é só de uma disciplina, mas sim de todos nós juntos, né? Porque juntos nós podemos fazer muito mais, né? Acho que tem um provérbio africano que sempre fala disso, né? Se você quer fazer as coisas rápido, faça sozinho. Mas se você quer ir longe, vá em grupo. Então, se a gente quer ir longe e fazer coisa como deve ser feita, precisamos do grupo, né? E é muito interessante, né, Kawai, que a gente trabalhando a questão da psicoeducação e saúde é exatamente buscando isso, né? O aspecto da comunicação, o aspecto desse trabalho integrado, salientando muito como que ainda tem uma confusão até da entrada do profissional e da equipe paliativista. Você podia contar para a gente isso? Que hora que é acessado e de que maneira que o trabalho paliativo ele inicia e como é que é o caminho dele? Como é Pois que é. você... Tanto a definição do centro do CAPS, né, Centers for Advanced Palliative Care, que é uma grande entidade americana, ou mesmo da OMS, diz que cuidados paliativos é para qualquer paciente com doença grave. Acho que uma grande confusão que é muito comum, que eles associam cuidados paliativos com o final da vida. E não há dúvida, acho que se você olhar na minha lista hoje aqui, temos 25 pacientes, muitos deles estão no final da vida, mas também temos pacientes aqui que ainda estão recebendo quimioterapia, radioterapia, cirurgia. São os cuidados paliativos, não é para chamar os cuidados paliativos só quando o paciente está morrendo, tem um dia, é o final da vida. Sim, tem muito o que fazer nessa hora, mas no momento do diagnóstico, já temos muita até evidência científica, se você tratar da dor, fazer a preparação de diretrizes avançadas, dar o acolhimento emocional, dá o apoio espiritual, os pacientes muitas vezes vivem até mais, porque eles estão se sentindo melhor. Às vezes você evita tratamentos muito agressivos que poderiam até matar o paciente na tentativa. Então, o momento de inserir cuidados paliativos, que a gente está começando mais e mais nos Estados Unidos, é no momento do diagnóstico. Não é só no momento de que está tudo no final da vida, o paciente está morrendo. Mesmo qualquer doença grave causa um estresse imenso, tanto para o paciente como para a família, e é um papel importantíssimo da equipe multidisciplinar do momento do diagnóstico para o paciente navegar essas águas difíceis, né? Essa tempestade da doença grave. Muitas vezes o paciente pode ser que vai morrer, estamos lá desde o começo e já tínhamos uma relação com o paciente, ou para aquele. Tem até paciente que às vezes vai melhorar, mas ele precisava de uma ajuda, de um suporte adicional, e a equipe de paliativos pode trabalhar com a equipe de oncologia, a equipe de UTI, a equipe de clínica, para apoiar o paciente nesse momento difícil. Então, importantíssimo não é só para o final da vida, mas sim para qualquer paciente grave, de preferência, o quanto antes melhor. E muitas vezes o paciente acaba vivendo até mais se você começar isso antes, né? Acho que é um preconceito muito comum de que eles estão com medo de chamar a gente, porque isso quer dizer que o paciente está morrendo, mas não. Cuidados paliativos é sobre a morte? Sim. Mas cuidados paliativos também é sobre a vida e como viver com a doença grave. Aliás, os cuidados paliativos podem ser a oportunidade de um fôlego, né? A entrada dos cuidados paliativos desde o início do tratamento são outros ares que vêm incorporando e talvez mude um pouco o foco só no adoecimento. Porque como temos essa possibilidade de cuidar do todo, nós perdemos o foco, ampliamos esse foco, não é mesmo? Eu acho que eu que fiz minha formação médica, né, no Brasil e aqui nos Estados Unidos, posso falar com autoridade de que os médicos nós somos muito educados no tratamento da doença. E muitas vezes a gente até vê o paciente como a doença cardíaca, a DPOC, o câncer, mas o paciente é muito mais do que a doença. E se você tentar tratar só a doença, não vai dar certo, porque a doença ela acontece numa pessoa que tem uma história biológica, que é a do corpo, que a gente estuda e trata muito bem, mas tem a parte psicológica, a parte espiritual e a parte social.
Então, você tentar abordar só a parte física, você está muito limitado. Infelizmente, digo com autoridade que nós, médicos, somos muito focados, às vezes, no tratamento da doença e não no tratamento da pessoa. E digo mais também, quando a paciente está com doença grave, existe o sofrimento do paciente, mas existe o sofrimento da família, existe o sofrimento dos meus colegas. Ninguém foi para a oncologia para ter um paciente que morreu. Ele quer um oncologista que é o câncer melhor. Então, muitas vezes, metade da consulta é para o meu colega que está tratando isso, porque ele está tendo um sofrimento. E às vezes a família ou o paciente são até mais preparados para a morte que o coitado do médico. E muitas vezes você mesmo acaba tendo seu sofrimento. Você vê tanta gente passando por procedimentos desnecessários, internação, e você fala: que horror, o que está acontecendo? Eu tive muito sofrimento de ver. Mesmo nos melhores lugares do mundo, a quantidade de dor e sofrimento desnecessário. Então, aqui estamos nós para juntos trabalhar no sofrimento do paciente, da família, da equipe e o nosso sofrimento, né? E compartilhando isso fica um pouco mais fácil. Eu costumo chamar desse conjunto, Fernando, de sistema terapêutico. De fato, quantas pessoas que estão conectadas e envolvidas com essa questão, né? E muitas vezes até, incluindo até o pessoal da administração, a forma como se chega ao hospital, né? O recepcionista, quer dizer, isso tudo faz parte. Fico curiosa, Fernando, de localizar como é que você, de fato, anda fazendo essa conexão de uma formação brasileira, depois com uma especialização americana, e aí você compatibilizando culturas, cadê a sua brasilidade na forma de trabalhar aí em Nova York? Como é que anda isso? É, acho que É, uma e das. não se esquecendo também da sua origem Claro, né? oriental. Na verdade, eu sou mestiço de. Sou de São Paulo, né? Eu sou mestiço de japonês com italianos, né? Então, era engraçado que, tipo, sábado, domingo eu ia para o almoço da minha família, da minha mãe italiana, todo mundo comia bastante, maior barulhinho, todo mundo falando alto, altas emoções. Aí eu ia para o jantar da minha família japonesa, todo mundo comendo pouquinho, disciplinado, educado, né? E meu pai, assim, rigoroso nos estudos ali. Então, acho que eu aprendi que cada cultura tem suas qualidades, seus defeitos, e eu acho que talvez por esse lado ser mestiço me abriu a cabeça de que existem muitas formas de viver, e muitas vezes, muitas formas de viver, muitas formas de morrer também. Cada cultura tem sua vista, né? Mas é engraçado que eu que vejo gente do mundo inteiro com doenças graves, existem suas diferenças, né? Espirituais, religiosas, mas existem com certeza muitas coisas comuns, né? O amor da família, a importância da comida, sabe? A importância de dizer eu te amo, obrigado, eu lhe perdoo, me desculpe. Essas coisas são super importantes e são universais. A conexão com esse algo misterioso, o que acontece depois da morte, o medo da morte também é universal. E eu acho que o fato de eu ter sido essa formação diferente me abriu um pouco a cabeça para não ter uma agenda de que essa é uma morte boa, essa é uma morte ruim, isso é o que tem que fazer. Mas acho que um pouco da arte dos cuidados coletivos é estar aberto para escutar a pessoa de uma cultura diferente, como que ela está lidando com aquilo e como você pode ajudá-la dentro do sistema de crenças e religião e apoio social dela, né? Eu acho que o fato de ser brasileiro me ajudou no lado de que nós somos. Às vezes os médicos americanos tendem a ser muito objetivos e científicos, né? A gente fala só da doença, e aqui tem o um medo universal do processo também. Ah, se eu não fizer isso, eu vou ser processado. Acho que no Brasil a gente tem uma cultura um pouco mais paternalista, de a gente cria laços fortes com os pacientes. É muito comum, eu saía com meus pacientes em São Paulo, às vezes ia jantar. Aqui você não pode sair com o paciente porque você não sabe, você está desrespeitando ela. Então, esse lado latino da gente estar um pouco mais próximo. Os pacientes gostam muito, até porque eu tenho muitos pacientes latinos, e o lado de que aqui a gente tem os americanos. No Brasil, a gente tende a ser muito paternalista. O médico sabe tudo e ele fala para o paciente: eu vou fazer isso. É bom, mas também mais ou menos, porque às vezes você não sabe o que é melhor para o paciente. O americano é muitas vezes assim: autonomia.
Você pode ir para a UTI e ser entubado, se tiver uma parada, ter uma ressuscitação, ou você pode ir para o hospice, ficar tranquilo, morrer tranquilo. Ah, doutor, o que que eu faço? Você decide, eu não posso dar minha opinião. Também não é correto, porque às vezes o coitado do paciente quer a opinião do médico. Então, uma autonomia solitária. Eu acho que a formação brasileira e americana me ajudou a caminhar porque a gente chama de decisão compartilhada. É, você vê quais são os valores dos pacientes, escuta aqui que ele quer, quais são os objetivos dele, e você começa a dar opiniões sobre, oh, dentro desses seus objetivos, acho que a gente tem que fazer isso. Então, não é só o médico decidindo, só o que é como acontece no Brasil muitas vezes, mas está mudando, ou só o paciente decidindo, como é muitas vezes a escola americana, mas talvez o caminho do meio. Então, acho que esse lado de ter uma formação diversa, estar num lugar internacional, ajuda um pouco essa decisão compartilhada, porque não é que o paciente sabe tudo e não é que o médico sabe tudo. Provavelmente cada um pode contribuir um pouquinho para um objetivo unificado. E isso é muito interessante, né, Fernanda? Até para se estabelecer um plano terapêutico. Baseado em quê, né? E quais são essas condições? São as condições do médico, né? Como é que você anda localizando isso, né? A organização desse plano terapêutico e desse acompanhamento. É, acho que assim, um caso interessante que eu sempre escuto, assim, eu tinha um paciente coreano que estava com esclerose lateral amiotrófica, né, uma doença neurológica gravíssima que evolui para insuficiência respiratória e para morte, e não há tratamento. E eu, como paliativista, falei, olha, você vai fazer uma traqueostomia, uma gastrostomia, ficar numa UTI, depois ir para uma nursing home, né, uma idade de longa permanência, mas vai ter úlcera de pressão, ser reinternado, isso é um sofrimento horrível. Eu recomendo, eu como paliativista, falar, muito melhor não entubar, não colocar gastrostomia, vamos permitir uma morte natural, e você vai morrer de qualquer forma. É o que eu faria no Brasil facilmente, né? Isso aqui é uma doença terminal. Mas aí eu perguntei, então, essa situação é muito grave, temos a opção de fazer isso, mas a sua qualidade de vida vai ser péssima, vamos prolongar seu sofrimento, mas você vai estar vivo, mas meio vivo, porque você não pode falar, você não pode conversar, você não pode ir no banheiro, você não pode comer, você não pode nem respirar, é tudo por máquinas. Aí falou, doutor, eu estou fazendo o green card do meu filho. Ele está lá na Coreia e está numa roubada total. Se eu morrer, ele não vai ter o green card e para mim a coisa mais importante é dar a oportunidade pro meu filho vir para os Estados Unidos, porque vai ser uma vida para ele. Não importa que eu seja um vegetal, que eu esteja com um monte de máquinas, a coisa mais importante para mim é que eu estar vivo para ele completar o papelado. Eu falei, ótimo, então seu objetivo é estar vivo mesmo que a verdade seja ruim. E então fui para a traqueostomia, fui para a traqueostomia porque era totalmente condizente com o que ele queria. Mas se eu não tivesse perguntado isso, não teria funcionado, não é? Mas para outros pacientes, o objetivo deles é ter o conforto, ele não quer ter sofrimento. Aí vários pacientes falam: não, doutor, não me entuba, não me coloque em máquinas, porque isso sofrimento. Então, se eu fosse colocar essas máquinas sem perguntar, também eu estar tá causando um sofrimento imenso. E às vezes o paciente morre, muitas vezes o paciente fala: não, me manda para casa, eu não gosto de máquinas. Mas eu não sei o que o paciente quer, quais são os valores. Então, acho que esses objetivos de cuidado e plano terapêutico têm que ser baseado mais ou menos nessa história. Pergunta qual que é o valor do paciente e faça uma recomendação baseada no qual que são os valores do paciente, né? E você chama atenção para algo essencial, né, Fernanda? Que é o perguntar. A necessidade, o que por muito tempo era considerado como perda de tempo, né? Gasta, como é que vai perder tempo perguntando? E você traz isso, e a gente vem acompanhando, né? A pergunta como uma condição essencial de respeito e até disso, né? Histórias e condições que a gente inimagina, né? É, acho que é super interessante que vocês, psicólogos, são muito melhores do que nós, médicos, nisso, de que, às vezes, assim, você não, às vezes você nem vai curar o câncer ou a doença grave, mas só deixar o paciente falar tem um valor terapêutico enorme, porque ele está desabafando, porque nós somos péssimos profissionais de saúde, médicos em especial, nós não gostamos de escutar muito, a gente gosta de falar e é isso mesmo, e mantém bem curto e objetivo, mas para o paciente que está processando sabe, está digerindo todas essas emoções, só de ter a oportunidade dele desabafar e falar, mesmo que você não
cure a doença, isso tem um valor terapêutico imenso. Falo, muitas vezes o paciente fala, ah, estou me sentindo melhor, só obrigado por me escutar. Então, grande procedimento dos cuidados paliativos, geriatria, é escutar. Silêncio. Eu gosto muito de falar, e acho que é um aprendizado imenso que eu estou tentando fazer com os anos, é ficar quietinho e deixar o paciente falar. E até fizeram um estudo super interessante, publicado no New England Journal, de que, por exemplo, encontros familiares, na reuniões familiares na UTI. Uma reunião tinha 20 minutos, o paciente e a família falavam 10 minutos, o médico falava 10 minutos. Outra tinha 40 minutos, o médico falava 35 e a família 5. A satisfação da família era muito maior quanto mais eles falassem. Não é tanto a duração do encontro, mas sim a oportunidade deles falarem. Então, se a gente quer melhorar o bem-estar, dar um bem-estar para o paciente, silêncio e escutar. E quando você começa a escutar, você aprende muitas coisas novas que você não, até se surpreende. Como foi aquele caso do meu paciente? Eu falei, nossa senhora, eu detestaria estar no nursing home, mas para ele é importantíssimo. Então, se eu tivesse ficado só falando das minhas opiniões, eu não teria aprendido uma coisa tão importante, né? E E se quando a gente. você diz de decisão compartilhada, é impossível que exista decisão compartilhada sem autonomia. Exatamente. Marília, você queria falar alguma coisa também? Sim. É nessa mesma linha, né? Quando a gente fala de plano terapêutico e o que é realmente terapêutico, sem considerar a autonomia, eu posso estar aplicando técnicas, eu posso estar trazendo, de repente, trazendo elementos que para aquela pessoa não faz sentido, né? Então, a importância dessa escuta, da possibilidade das pessoas, dessa conversa. Exatamente, acho que a autonomia, no final das contas, eu acho que no Brasil a gente tinha uma longa escola de paternalismo, e eu acho que eu tentava fazer essas coisas da melhor forma para os pacientes, mas muitas vezes eu não estava nem aí, não porque eu não, sabe, porque eu não tive esses treinamentos que eu tive anos depois, mas eu acho que. Mas aí foi interessante que eu vim para cá e era uma autonomia solitária. O paciente tinha um poder total, mas muitas vezes o paciente não tinha ideia do que ele estava decidindo. Então, autonomia é importantíssima. Eu acho que, quando em dúvida, a autonomia é soberana, é a parte mais importante, porque o paciente é o corpo dele, né? É ele que vai receber os tratamentos. Ele tem que ter o poder de dizer sim ou não. Né? Porque você já está super vulnerável e fragilizado quando você está com uma doença. Então, pelo menos você dá um poder para ele decidir o que ele quer, o que ele não quer, é importantíssimo. E acho que é importante que, mesmo no final da vida, de repente, muito do sofrimento, eles fizeram um estudo super interessante sobre, no Oregon, né, autorizado o physician assisted suicide, né? O paciente vai lá e fala, olha, eu estou numa doença terminal, não quero isso mais, e eles tomam sabe, um barbiturato, e eles, ó, é um super controverso, não precisamos de tanto entrar em detalhe, mas aqui é um direito do paciente, né, ele terminar a própria vida. Mas sabe o que é interessante? Que muitos dos pacientes, qual que foi a principal razão deles pedirem para, sabe, terminar com a vida deles, um suicídio assistido? A maior parte das pessoas fala, ah, é a dor, o sofrimento, não. Eu quero ter a autonomia de decidir por mim mesmo, e eu não quero ser causar um gasto e sofrimento para minha família, então isso é importante para mim. E sabe o que é interessante? Mais de 50% dos pacientes não tomam, mas eles têm lá a prescrição deles, porque eles sabem que eles têm a opção. E não quero necessariamente falar, no Brasil, até na minha opinião, é de que a sociedade não está preparada para isso, não recomendo, porque você tem que ter um nível de regulamentação legal, autonomia, que acho que a gente não está preparado no Brasil, mas eu acho que só uso esse ponto para mostrar que, numa doença grave, às vezes o ponto mais importante não é necessariamente evitar a dor, é você ter o controle. E você dar prioridade à autonomia, você está dando esse controle para o paciente, e isso. Não, somente isso é altamente terapêutico. E é interessante porque não é uma condição de passividade, né? Não é um paciente passivo, mas ele tem uma participação, né? Ele está ativo ali nas decisões. Nesse aspecto, e aí localizando culturas, como é que anda aí Nova York
o convívio com a história do testamento vital. Aqui é super bem estabelecido por muitos anos, né? De que quando você tem até advogados de idosos, ou até tem websites, mas você, quando o paciente está chegando, acho que aqui é uma sociedade muito de valorizar a autonomia, né? Eu, indivíduo, venho para a América e vou ter o sucesso e fazer a minha história. Então, e também acaba sendo também, e quando eu tiver doença grave, eu vou ter um poder na minha história. Então, eu mesmo tenho 47 anos, mas eu fiz meu testamento vital. Se eu estiver numa situação terminal, eu não quero ser conectado a máquinas, eu não quero ter cirurgias, está tudo no papel, porque isso serve de apoio tanto para os meus médicos, quando eles estiverem lá, olha, e agora? Então, é uma autonomia, o paciente, não, o Fernando falou que ele não queria isso. E é um alívio para a minha família, porque muitas vezes, quando o paciente tem um derrame, uma doença neurológica, ou entra em delírio, falência de um solo, a pessoa perde a capacidade de fazer decisão. O que a gente faz? A gente vai e pergunta para a família. Eu não quero que meu pai morra, eu não quero que meu marido morra, faça tudo. Mas às vezes o paciente nem queria isso, só que a família está lá. Não é o que o paciente queria, é o que a família quer. Ou muitas vezes a família até acha que o paciente queria, mas é uma carga emocional muito pesada para coitado do familiar. Então, até você já deixando isso é um favor tanto para os médicos, como também para a sua família. E também, outra coisa importante que a gente tem aqui é o healthcare proxy. Se eu estiver doente, eu falei, olha, minha esposa, ela é a pessoa que faz as decisões, mas eu sei que ela vai ficar emocionada e isso não é necessariamente a melhor pessoa para decidir. Então, eu tenho um colega geriatra lá da Harvard, paliativista brasileiro, mas que fez toda a formação aqui também. Falei, olha, converse com ele, porque ele vai conseguir fazer uma decisão de uma forma mais objetiva. Então, eu coloquei os dois como meu healthcare proxy, a minha esposa e ele. Então, o testamento vital é importantíssimo para você dizer o que eu quero ou não quero caso aconteça uma doença grave. Isso está registrado no cartório, mas até tem oportunidade de você, às vezes, fazer por conta mesmo, alguns testamentos vitais. A gente tem uma coisa chamada Five Wishes, que é reconhecido pelo Estado, que você tira da internet, você mesmo escreve e já é reconhecido como documento testamento vital. E a parte de healthcare proxy, quem que vai fazer as decisões caso eu tenha caso eu perca a capacidade. E outra coisa que a gente faz também, a gente tem, até eu tenho aqui, fiz com um paciente, chama-se MOST. Quando o paciente vem para o hospital e está numa situação grave, a gente, baseado no que o proxy falou ou que o decisão a gente fala, olha, tiver uma parada, não quero ressuscitação. Se eu tiver uma ciência respiratória, não quero intubação. Se eu não tiver comendo, não quero nutrição artificial. E está tudo registrado. Isso fica no prontuário e vai para casa, para clínica, para unidade de longa permanência e para o hospital. Então, nós temos várias camadas de decisões super bem estabelecidas que acho que está começando no Brasil, mas está ainda engatinhando, mas é importantíssimo, né? Você, o testamento vital, o que você quer ou não quer caso você tenha uma doença grave. O healthcare proxy, quem que vai fazer as decisões caso tenha uma doença grave? E a hora que tudo está decidido, fazer uma most ou post, como que a gente transmite essa informação de forma clara pelo sistema de saúde. Então, tudo está começando no Brasil. Falam, não dá para... Isso é coisa de americano, mas olha, fizeram já estudos da MOST lá em Botucatu, pacientes do SUS adoraram esse conceito. Eu tenho pacientes da América Latina inteira, eles são super parecidos com os brasileiros, emocionais, baseados na família, e toda vez que a gente discute isso, eles adoram o conceito. Então, e já tem vários, eu até fiz alguns estudos, porque recentemente que pacientes latinos são tão abertos, ou até mais abertos a esse conceito do que os pacientes brancos. Então, é um mito de que isso só pode nos Estados Unidos, não pode no Brasil. A ciência é de que quando você começa a conversa, os pacientes brasileiros gostam tanto quanto. Até publicado no JAMA, em lugares de alto impacto, estudos bem feitos mostrando que nós temos esses preconceitos, mas na hora de vamos ver,
as famílias e os pacientes estão super abertos a ter essa discussão e colocar as coisas no papel. Em inglês, a gente chama hope for the best, prepare for the worst. Espero que eu viva muito e seja saudável, but prepare for the worst. Estou preparado de que, se alguma coisa acontecer, está tudo acertado já. E é interessante, né, Fernando? Porque não, isso não quer dizer morbidez, mas muito pelo contrário, isso é lucidez, né? Pessoalmente, Marília e eu já trabalhamos aí com a questão da terminalidade, assistência ao luto há muitos anos, mas a experiência que eu tive de ter feito o meu testamento vital, e foi muito interessante isso para mim, porque até então a minha condição era de estar assistindo os enlutados e as pessoas. Naquele momento, eu estava cuidando da minha terminalidade. Evidentemente, não era desejar a minha morte nesse momento, mas muito pelo contrário, até por estar vitalizada e ter, nesse momento, condições de escolher quando eu não puder escolher. Exatamente. É sobre o viver também. É muito interessante de que eu fiz uma... Eu sou zen budista também, na minha parte japonesa, morei no Japão há alguns anos, e eu fiz um curso de um ano, chama-se Foundations of Contemplative, que era tipo trazendo conceitos budistas, mas não é uma religião, é mais assim, uma filosofia de vida e como aplicar isso nessas questões de terminalidade, porque o budismo, né, a morte e o sofrimento, o envelhecimento vai vir para todos, é a primeira lei do budismo. E 2.500 anos depois, a morte e o sofrimento e o envelhecimento ainda vem para todos, seja na Harvard, seja em São Paulo, seja em Belo Horizonte, seja onde for. É uma verdade, né? E é interessante de que parte do alívio do sofrimento, a gente pode aliviar o sofrimento, porque a gente quer que tudo seja permanente, mas tudo é transitório, né? É uma outra lei do budismo. Mas a aceitação de que isso existe é o fim do sofrimento. Então, ao aceitarmos que a gente vai morrer, a gente diminui muito a ansiedade, porque, nossa senhora, não é tão ruim assim quanto eu estava pensando, né? E foi super interessante que parte do nosso estudo, eu já tinha o testamento vital, mas a gente tem que fazer se você tem uma morte súbita, qual que vai ser os seus planos funerários? Então, eu falei, olha, quero ser cremado. Aí, vi que tem formas de... Por exemplo, se você não deixa isso claro, eu falei para minha esposa, eu quero deixar tudo onde que eu vou ser cremado, onde quero minhas cinzas, preparei um pouco do meu memorial, falei, olha, quero que seja uma coisa assim simples, mas aí eu fiz um vídeo falando um pouco para as pessoas que eu tenho no meu memorial, foi super interessante, o que eu vou falar para as pessoas se eu morrer, que é a mensagem para os meus filhos. A minha esposa, que mórbido, que horror, você está chamando a morte, minha esposa é americana. Eu falei, olha, Juliette, se eu morrer, e você não sabe fazer, se eu fizer um velório e caixão, vai custar $19.000. Eu estou te deixando uma maneira de que vai custar $500, você faz uma ligação. Imagina você ficar ligando para agente funerário, comprar caixão, é uma coisa que eu nem queria, $19.000. Ou você tem um número, você liga, já está tudo certo, $500. Ah, nossa, que bom. Acho que vou ter que fazer eu também, ela falou. Então, acho que assim, tem um lado... Foi super interessante, porque eu falei, nossa, como eu vou morrer? O que é importante eu falar para minha família? O que eu quero para mim mesmo? Então, mudou um pouco como que eu vivo, porque a consciência da morte altera para você o que é importante, o que é... Sabe, é muito interessante que minha esposa fala, ah, isso aconteceu, ela está estressada, olha... Você acreditaria dizer que isso, a gente está muito bem, está tudo ótimo? A hora que você vê as pessoas morrendo sem parar, você começa a valorizar que às vezes os seus problemas não são tão grandes e você sente, você vive de uma forma mais plena, porque você sabe que os momentos é isso. Estamos aqui bem, amanhã pode ser outra história. Então, como a gente pode viver de uma forma intensa? Então, eu diria que essa preparação te ajuda a parte prática, mas também ajuda no viver do dia a dia, que a consciência da morte te faz valorizar o que é realmente importante, o que não é tão importante, o que é um problema, o que talvez seja só um estresse desnecessário. Então, eu acho que é um exercício que eu recomendaria para todos. É uma ótima oportunidade, né, de a gente exatamente ver o que faz sentido para nós, o que é valor para nós. E assim, e se gostamos tanto da nossa família, e se valorizamos tanto, né, a nossa família, já deixar as coisas encaminhadas já é um bom começo. Eu não tão nômade como você, mas assim, também um pouco nômade.
no universo mais restrito de Minas Gerais, mas eu costumo dizer para os meus filhos, quando eu me for, faça o que for mais fácil para vocês, o que for mais conveniente, não deixo nem crema em terra, nada. Agora, se quiserem, e se for possível, se quiser cremar, ok. O que que vai fazer com as cinzas? Olha, se for possível, pode jogar nas montanhas de Minas. Mas se quiser jogar, meus filhos moram no Rio, se quiser ir lá no Arpoador jogar da pedra do Arpoador, também vou ficar alegre, feliz e satisfeita, né? Cuidem da mamãe enquanto mamãe estiver viva. É, não, eu acho que é super interessante, né? Porque você está aliviando. Foi super interessante que o meu tio morreu, ele já tinha idade, mas aí a minha tia ficou brigando, que era o segundo casamento, ele tinha uma filha do primeiro casamento. Foi maior briga com que roupa que ele queria ser enterrado e o que, que iam fazer. Foi um estresse, todo o processo, porque já estavam todos arrasados que ele tinha morrido, foi uma morte meio súbita, de coração. E aí, além do estresse, eles tiveram que tipo de caixão, que tipo de roupa. Você tá deixando tudo, falando isso, claro, você está fazendo um favor para sua família, acredite. E isso não é frieza, né? Isso não é um desligar da vida, pelo contrário, né, Fernanda? É qualificar a presença, qualificar a vida, né? E é interessante porque, de fato, a conjunção é, né? Se eu morrer, olha, é quando? Porque Quando? desta ninguém escapa, né? Por outro lado, é muito interessante que, do ponto de vista psicológico, uma grande necessidade, nós humanos, é de pertencer. Né, de ter esse vínculo e pertença. O maior vínculo, né, que temos à base é exatamente a questão de que somos mortais, né? E poder também cuidar disso vale, né? Agora, na questão ainda dos cuidados paliativos e pandemia, os primeiros impactos da pandemia, né, a sua vinda para o Brasil, né, Fernando, como voluntário e tal, o que que você nos conta disso? Do paliativista sediado aí em Nova York, que se dispôs a oferecer aí a sua contribuição aqui para nós, porque, na verdade, você é brasileiro, com toda a sua, né, miscigenação. E aí? O que que você conta para a gente dessa experiência? Olha, é interessante que eu vim para cá em 2004, né? Aí eu tenho muitos colegas americanos que fizeram faculdade aqui, tudo. A dívida média dos médicos quando se formam aqui é 400 mil dólares, só para ter pagado a faculdade de medicina e tal. Aí eu olho, né? Aliás, até meu diploma, eu mantenho meus diplomas do Brasil aqui, meu diploma da USP, falei, minha formação inteira foi gratuita, paga pelo Estado. E é uma coisa que acho que muitos nós do Brasil, a gente não agradece a imensa oportunidade que é ter uma educação de qualidade, paga pelo governo. E acho que assim, eu sou muito, adoro o Brasil, sempre volto ao Brasil, sabe? Apesar das pessoas me verem como branco, eu sempre coloco na box lá no census que eu sou, me considero latino. Então eu tenho orgulho né? Meu nome é Latino para Fernando. lá, sim. Latinidade. Fernando, né? Não, sou assim, até as pessoas me olham, acham que eu sou europeu, sou branco, mas não me coloco como latino. Eu até podia ser asiático, japonês, ou branco, italiano, talvez, mas eu gosto de ser latino, né? Mas foi super interessante que eu gosto muito do Brasil, eu acho que, mas o que me chamou muito foi, de volta, foi de que, no momento de que temos um sofrimento imenso, uma doença grave, com uma mortalidade imensa, né? A mortalidade de quem está entubado com Covid e vai para UTI é, no mínimo, 50%, em muitos centros, 80%. Então, a hora que você está no UTI e tivemos milhares, né? Aqui nos Estados Unidos, 200 mil mortes, no Brasil, mais de 100 mil já. É uma sensação que eu comparei e falei, olha, tá na hora de que eu fiz minha formação inteira de graça, tá na hora de eu dar algo de volta para o meu país. E que hora mais bonita do que usar toda a formação que eu tive aqui para servir o pessoal. E foi muito legal que eu voltei para o SUS, porque eu acredito muito no SUS, no sentido de que há algo tão bonito em servir a população vulnerável, aqueles que
Sabe, os pacientes da Harvard, se eu não aparecer lá, vai ter 10 médicos que vão cuidar muito bem deles. Agora, coitado do paciente do SUS, é você ou Deus, ou você. Entendeu? E, então, eu gosto dessa ideia de que acho que o meu impacto era muito maior no Brasil, talvez, do que aqui. Tinha um lado de eu voltar, esse foi o lado, então, de que eu achei que eu assim, por ter visto todos os meus colegas endividados, eu falei, puxa, o Brasil me deu toda a minha formação, que tal? Está na hora de eu dar algo de volta. E também, acho que tem um lado, vocês psicólogos podem até me ajudar a me analisar, mas foi muito traumatizante que eu era residente do Hospital das Clínicas. Cada dia eu tinha, às vezes a gente tinha 1.000 visitas na emergência, e mais ou menos 50 macas esperando para ser internados num lugar que chamava admissão, 50 leitos entubados na maca, muitos pacientes morrendo, e eu era o residente na raça, era tipo uma guerra, e eu estava tentando salvar todo mundo, que era, eu era um médico jovem, ingênuo, aí eu entubava todo mundo, colocava tudo em maca, e era uma coisa que eu estava fazendo, mas tudo morrendo, eu me sentia um fracassado, que as pessoas estavam morrendo no meu plantão, e falei, ninguém vai morrer no plantão, mas morri um monte de gente, porque os pacientes estavam morrendo mesmo, causava dor colocando essas coisas todas, sem saber, e aquilo me traumatizou, acho que foi uma das coisas que, eventualmente, quando eu vi isso, eu falei, nossa senhora, eu estava torturando um monte de pacientes nas melhores intenções, mas que horror. E acho que o fato de eu voltar para aquela mesma instituição com a maturidade de ter feito diretoria das partidas era uma oportunidade de me redimir um pouco dos meus fantasmas, né? Então, tive um lado pessoal. E foi muito interessante, porque eu falei dessas experiências abertamente, até em uma palestra grande, que eu falei, olha, eu sofri muito, então, as pessoas me vêm aqui com meus diplomas, falam, olha, eu passei muito, comi muita grama por querer salvar, achar que eu sabia tudo quando eu não sabia, e aqui estou agora talvez para servir, a dividir que, sabe, eu sofri muito, mas acho que a saber que das partidas, aceitar que nós podemos morrer é algo importante que pode ajudar tanto o paciente como você mesmo, e foi super interessante, no mesmo lugar que eu entubava, um monte de gente, a gente fez intubação paliativa, reuniões familiares com iPads, sabe, as pessoas falando obrigado, eu te amo, conectando as famílias, um cuidado super humanizado, já tinha um serviço super forte lá, então foi muito legal voltar para um lugar que vi tanto sofrimento, e apesar dos recursos limitados do Brasil, eu acho que o pessoal, eu vim em São Paulo, cuidados de excelente qualidade, e foi uma coisa única, tanto para mim pessoalmente, né, voltar e encontrar meus fantasmas, mas também ajudar meu país numa hora de muita necessidade, e eu que tive minha formação paga pelo governo. Então, acredito muito em retribuir, né? E voluntariado é uma coisa super importante. E né? Eu queria chamar a atenção disso, né? Acho que são duas condições essenciais, né? Retribuir e agradecer. E que bom poder estar a serviço, né? Poder oferecer essa sua competência e tal. E aí, retornar ao mesmo lugar, depois de 16 anos, depois da sua formação aí e tudo mais, né? Como que foi isso, além dessa retribuição? Qual que foi a sua situação de estar lidando, sim, em covidário, nessa aflição e tudo mais, e buscar integrar a humanização? Como é que olha, foi? Assim, o Brasil teve problemas imensos, né? Mas e tem problemas imensos. Podemos conversar a noite toda sobre a desinformação, os mitos, né? E etc. Agora, fiquei muito impressionado no HC, porque eles fizeram chamados para médicos. Meu colega, amigo, Daniel Forte, estava lá no Ciro, ele abriu uma UTI paga pelo Ciro, mas atendendo o pessoal do SUS. Né? Eles contrataram profissionais que vieram do Brasil inteiro, pessoal recém-formado, que tinha que ser treinado. Eu trabalhei no Instituto Central, que são 2.200 leitos do HC, o Central acho que tem uns 900. Eles transformaram o Instituto Central num covidário com 350 leitos de UTI, tudo meio que na base da emergência. Né? E foi muito... Foi uma coisa meio energizante, foi que as pessoas voltaram para... A gente estava lá para, sabe, vamos fazer o melhor possível. E foi super legal que... Acho que eles tinham uma pegada forte de que... Primeira coisa, assim, trabalho em equipe, né? Uma história que eu gosto muito de contar. Tinha o Daniel, o Ciro Libanês, deu... Eles estabeleceram uma UTI num andar que era uma enfermaria de cirurgia bariátrica.
paciente obeso que fazia cirurgia, a coisa eletiva, deletiva, deletiva. As enfermeiras lá nunca tinham visto uma morte. O paciente tinha uma febre, mandavam para a clínica. Era uma coisa assim. Aí, de repente, falaram, olha, enfermeiras da cirurgia pediátrica, vocês vão ser intensivistas de COVID. Não convidaram. Tudo assim. Tudo bem. Aí, mas tentamos contratar uma equipe recém-formada. Nunca viu UTI, entrou ali no... fizeram um treinamento de 3 dias, transformaram os leitos, foram usar uma coisa de engenharia super fantástica. Aí, no dia antes de abrir, o Daniel falou assim, ele viu todo mundo branco, morrendo de medo. Né? Ele falou, vamos aqui numa varanda, vamos fazer uma reunião da equipe. Ele falou, primeira coisa, ele falou, olha, é normal estar com medo, nós vamos entrar no Vale das Sombras e a gente vai ver muito sofrimento e morte. Então, reconhecer que aquilo é um momento difícil. Primeiro passo. Né? Segundo, levante a sua cabeça e lembre que o que vocês estão fazendo é um ato de heroísmo. Né? As pessoas lá estavam arriscando a própria vida, arriscando a vida de... Podiam trazer o vírus para a família, arriscando a vida dos familiares. Eu tive colegas que morreram. Um grande colega meu do HC pegou Covid, ficou 2 meses na UTI, saiu, graças a Deus, mas... Tive colegas aqui em Nova York que morreram. Não é um risco de vida. Então, é um ato de heroísmo. Lembre que vocês estão fazendo um ato de heroísmo. Mas quero estabelecer algumas regras importantes nessa UTI. Número 1, respeito. Não importa qual a sua patente, você pode ser o chefe da UTI, você pode ser o faxineiro, o auxiliar, todo mundo tem que se respeitar. Tá? Segundo, nós vamos fazer um monte de coisas novas, e não precisa saber tudo. Se você não sabe, levante a mão e fale, não sei. E ele estabeleceu claramente... Seu auxiliar não sabe, pede para o enfermeiro. Enfermeiro não sabe, chefe da enfermagem. Chefe da enfermagem, médico de plantão. Médico de plantão, supervisor da UTI. Então, tinha uma cadeia clara de que é ok, não é que ninguém vai saber tudo. É uma doença nova e ninguém aqui era intensivista. Aí, ele falou, eu errei muito na minha carreira. Eu, Fernando, também errei muito. Eu aprendi muito com meus erros. Falei, olha, os erros são oportunidades de aprendizado. Então, se você errou, não coloca embaixo do tapete. Fala, desculpe, eu errei. E vamos aprender com o erro e ver como evitá-lo. Né? E se você vê alguém fazendo uma coisa legal, diga, obrigado, excelente trabalho. Muitas vezes a administração é muito rápida de falar, você fez isso, dá um pito, mas reconhecer as pessoas é importante. Né? Aí, quando... E foi muito interessante, né, de que primeira morte, paciente com câncer, Covid, já estava morrendo antes do Covid. Aí, o paciente morreu, todo mundo assim, ah, e agora? Primeira morte, quer dizer, o que ele fez? Ele pegou, fez uma ligação de WhatsApp, ligou para a esposa e falou, olha, seu esposo faleceu, mas quero dizer que ele não estava sozinho, aqui está a enfermeira, auxiliar, aqui está o nosso faxineiro, ele estava muito bem cuidado, e, sabe, foi muito triste, mas a gente fez... Então, a morte não era culpa da enfermeira, do médico, do auxiliar, era de todo mundo estava lá junto. E a família falou, obrigado, doutor, obrigado, todos. Então, você tinha o significado do trabalho, né? O meaning, né? É super importante que a gente estava, tinha uma missão, mesmo o paciente morreu, mas não morreu sozinho. Aí, quando as pacientes iam bem, teve uma paciente grávida que estava péssima, quase morreu, estava entubada, aí tiraram... estubaram ela estava em diálise, tiveram que proná-la, imagina, grávida com a barriga para baixo, entubada, um negócio quase morreu, mas ela foi estubada, eu estava na reunião familiar, ele fazia reunião, a mãe falou assim, filha, você tem 2 aniversários, o seu aniversário mesmo é agora 28 de maio, o dia que você foi estubado, né? Aí começaram a brigar sobre o nome do menino e tal, e super interessante, mas aí ela, quando ela foi de alta, eles colocaram toda a equipe, todo mundo aplaudindo, então a vitória era não era do médico, da enfermeira, era de todo mundo junto. Então, eu acho que isso foi uma coisa super interessante de ver que tinha um senso de que era uma equipe juntas, né? E tinha um significado. E ok estar com medo, e ok de não saber. E eles fizeram, sabe, umas iniciativas institucionais super fortes de WhatsApp, vídeo. E essas reuniões familiares, eu lido com morte há anos, mas... Tanto em Nova York como no Brasil, essas reuniões familiares foram, acho que, um dos momentos mais bonitos da minha carreira, porque o paciente estava isolado ali, não podia visitar. Você trazia a família com vídeo, eles tocavam música, faziam oração, pediam perdão, se despediam, davam permissão para morrer. Coisas assim
muito bonitas por iPads, por, sabe, eles tinham uns robozinhos. Então, acho que tinha uma iniciativa enorme de que os pacientes estavam ali, mas tinha uma preocupação de manter a comunicação. Não era só um paciente com Covid, mas tinha uma família, tinha alguém que se comunicava. Então, existia um protocolo de comunicação, acho que foi super legal. E tinha, eles criaram uma enfermaria, que aliás foi uma enfermaria que até eu decidi fazer clínica no quinto andar lá do Prescott. Eu falei, ah, adoro clínica, muito legal. Mas até foi interessante que o lugar desse clínico virou uma unidade de cuidados paliativos, hospice. Então, os pacientes estavam terminais, eles iam lá. Eles tinham um cuidado multidisciplinar, espiritual, psicológico, tratamento da dor. Mas sabe o que foi interessante? 25% dos pacientes que eram terminais, estavam indo para morrer, foram de alta. Olha só, Porque acho que o terminaram a cuidado. estada ali e foram para, né? Foram, voltaram para casa. Porque acho que o que mostra de cuidados paliativos também é sobre a vida. Às vezes você colocar um monte de coisa que você acabou tendo no paciente só por causa das coisas de efeitos colaterais, às vezes dá um acolhimento emocional, um tratamento do sintoma, comunicar com a família, o paciente melhorava. Muito interessante, né? Eu acho que até eles vão publicar sobre isso. Então, foi uma experiência fantástica de ter esse espírito de equipe. A gente estava cuidando de pacientes vulneráveis, né? Do SUS, do SUS, do SUS, né? E dando um atendimento, na minha opinião, de altíssima qualidade. Eles se prepararam bem. Infelizmente, não é a realidade do Brasil inteiro, acho que é uma instituição diferenciada lá, mas olha, eu visitei hospitais de campanha lá no Pacaembu. Eles estavam fazendo, acho que dentro dessa ilha de sofrimento, São Paulo, dentro do possível, eles ficam impressionadíssimos com a qualidade do trabalho, né? Eu tento ficar fora da política, sei que teve muita política, mas eu acho que digo que eu que vi a pandemia em Nova York, muita morte, muito sofrimento, um caos total, né? Que a gente tinha 30 mortes, 30 paradas a cada 12 horas. A gente estava correndo, tinha uma ciência morrendo oitavo, sétimo, foi uma coisa horrível. Aquela história do HC nos anos 90, eu vi aqui em Nova York, 2020, no lugar mais rico do mundo. Pessoas morrendo do mundo inteiro, famílias inteiras morrendo. Às vezes eu tive reuniões com a mãe. Aí a mãe morreu, aí a filha morreu na mesma semana. Marido e esposa na mesma semana, que eram famílias que moravam juntas, pegaram Covid. Então, dentro do possível, acho que São Paulo tratou direitinho dos pacientes, apesar de muitas limitações e muitas coisas poderiam ser melhores. Então, foi engraçado que eu estava esperando uma guerra quando eu voltei para o Brasil, estava até bem organizadinho, viu? Fiquei impressionado. E isso é muito bonito, né? Essa capacidade de organização, esse lado solitário, né? Então, se falando do solitário, mas tem o solidário. E essa maneira, né? E eu me lembro, Daniel, ainda comentando logo no início, dizendo até com muito sofrimento: olha, nós caminhamos tanto, batalhamos tanto pela qualidade da UTI e tudo mais, e chega a COVID. E aí, mesmo tendo restrições, né, Fernando? Mesmo tendo atipia, foi possível, né? Essas reuniões para o WhatsApp, essa capacidade realmente das pessoas. E é isso, é se ajustar diante das restrições, né? Naturalmente. Aproveitando aqui, trazendo uma contribuição da Michelle, que trabalha em uma UTI COVID, falando da experiência dela, que ela percebeu que o uso da tecnologia foi essencial para estreitar o distanciamento diante do isolamento. Houve o ganho para todos, pacientes, familiares e equipe, e que a equipe teve acesso, através das videochamadas, ao universo do paciente. Com certeza. E, nossa, acho que essas videochamadas foram fantásticas, né? Eu tive famílias que, músicos, eles tocavam música, outros faziam cantos negros. Foi super interessante ver as diferenças aqui, né? Que eu tinha pacientes muçulmanos morrendo, mas eles faziam orações muçulmanas, pacientes budistas faziam cânticos. Mas você via, sabe, outros pacientes ortodoxos, eles cantavam músicas tradicionais. Mas a gente via que tem todas as diferenças culturais, mas tem todas as similaridades. Acho que oração, a religião e o amor manifesto são coisas universais no mundo inteiro. E para mim era uma honra ser essa ponte entre, né, o paciente isolado, morrendo, e a família desesperada que não tinha nenhum cuidado. Foi muito difícil, né? A gente viu
muita morte, muito sofrimento, mas é impressionante que acho que coisas boas acabaram saindo. Aqui estamos, vocês em Belo Horizonte, eu em Nova York. Talvez essa pandemia não ia ser tão fácil fazer um Zoom, uma live, sabe? De repente aqui estamos, sabe? As pessoas estão trabalhando em casa. Eu nunca passei tanto tempo na minha família, que eu sempre sou, vou para shows, tenho banda, tudo bem que parou. Eu falo, nossa, foi ótimo passar um tempo com meus filhos aqui, sabe? E acho que assim, para famílias que brigam muito, acabou tendo divórcio. Acho que acho que saúde mental é um problema imenso, né? Medo e tal. Não vou dizer que é tudo maravilhoso, é com certeza um sofrimento imenso, mas ouso dizer que tem coisas muito boas saíram e até essa live talvez não tivesse acontecido, não tivesse a pandemia, porque a gente, sabe, eu não tinha Zoom, não tinha câmera, esse computador é novo. Eu falei, agora eu preciso fazer um computador novo, sabe? Estou entrevistando as pessoas por Zoom para o meu programa de residência. Às vezes eu trabalho em casa, faço tudo, sabe? Eu tinha pacientes dos Estados Unidos inteiro, de repente as famílias agora ficou fácil. Eu tinha um tabu até super interessante, não é necessariamente um tabu, mas a minha era um dogma, né? Eu falava, ah, conversa no final da vida é melhor em pessoa, porque você tem que fazer o acolhimento emocional, ver a parte não verbal, não é para fazer por telefone ou por internet. Mas aí, sabe de uma coisa? Até que funciona muito bem. Eu quebrei um dogma, eu mudei a minha prática. E agora eu tenho reuniões com pacientes na Califórnia, na Flórida. Às vezes, gente do Brasil, dos Estados Unidos inteiro se junta por Zoom para ver um paciente. E é uma coisa que não teria acontecido antes. Às vezes, o paciente tinha vindo de fora do estado, ou cancelar o trabalho, pegar o metrô, atravessar Nova York. E agora, sabe, eu estou fazendo essas reuniões direto e vou te dizer. É melhor em pessoa? É, mas olha que quebra bem o galho, viu? Assim, seria ótimo se a gente tivesse numa mesa redonda aí em BH, comesse uma comida mineira, eu adoraria, mas dentro do possível, a gente está aqui num bate-papo bem legal, que, né, não é tão bom quanto está aí, mas acho que funciona, né? Infelizmente, já está acabando o Nossa, nosso como passou tempo. rápido, né? Pois é, só registrar aqui, né, a Patrícia Campos Lima falando do universo dos cuidados paliativos, que é linda, ela é uma pessoa que a gente conhece, que teve a oportunidade de experimentar cuidados paliativos, né? Temos aqui a contribuição também, a Juliana falando que te adora, tá? Juliana Braga, a Ana Zanetti falando que é muito bom escutar alguém que esteve lá lá e que esses pacientes aqui que esteve e que esses pacientes aqui tiveram esse tratamento tão humano e profissional, né? E isso acho que também a formação, tanto sua, a formação do Daniel também nos cuidados paliativos, né? Também e trazendo também propiciou com que essas equipes pudessem trabalhar dessa maneira realmente próximo a quem está mesmo com uma doença tão contagiosa, com tantos medos, mas podemos ficar próximos deles, né? Muito bacana isso, né, Fernanda? Muito legal. Eu acho que, né, temos que. Uma coisa boa da pandemia também foi de que talvez a gente, como paliativista, eu já sabia que a morte vai acontecer para todo mundo, mas a morte agora veio para todos. E mostrou todas essas coisas que a gente já sabia, mas agora, de repente, tá uma coisa mais discutível, entendeu? Então, quando eu fazia as reuniões familiares, todo mundo falava, não, ninguém vai morrer, estamos nos Estados Unidos, todo mundo vai melhorar. Agora, na verdade, até fazendo outra vez, as pessoas falam, nossa senhora, a gente pode morrer. Então, e quem sabe tem o sofrimento de reconhecer a morte, mas ao aceitar, quem sabe temos uma oportunidade de criar algo especial, né? De aliviar o sofrimento. Ao aceitar que existe sofrimento, eu acho isso uma oportunidade imensa de aliviar o sofrimento e ajudar aos pacientes, às famílias, aos colegas e a nós mesmos, né? Acho que estamos todos nisso juntos e no meio de tanto sofrimento, acho que comunidade é algo essencial, né? A gente saber que a gente não está sozinho, nós somos seres sociais. Eu acho fundamental trabalhar com as equipes, não estar isolado dentro de, e sabe, usar a tecnologia para diminuir esse isolamento, inovar e talvez repensar o que que é importante. Será que ter casas, contas bancárias, títulos é importante? Ou será que, se o seu tempo é limitado, passar um tempo com a família, com os amigos, com as pessoas amadas, fazer o que gosta e não deixar para depois, já que, né? Que é a coisa mais comum, deixa para depois, deixa para depois, deixa para depois. Eu tinha um paciente meu que viveu a vida inteira para aposentadoria e no
No dia que ele saiu da festa aposentadoria, ele teve um sangramento intracraniano. Morreu. Ele viveu a vida toda por algo que nunca aconteceu. E, ixi, vi isso. Então, não deixe para amanhã. Vamos viver aqui e agora, porque a pandemia mostrou mais do que nunca que nosso tempo é limitado. Eu tive Covid, graças a Deus fui bem, mas eu vi colegas morrendo. E, então, com isso em mente, a vida é preciosa, então vamos aproveitá-la, né? E vamos viver para o aqui e agora e, né, estar em comunidade. Fernanda, a nossa gratidão pela sua disponibilidade, pelo fato de compartilhar experiências tão significativas, né? MG, então, agradece aí a você e certamente teremos aí ainda oportunidade de pão de queijo, de um cafezinho mineiro te aguardando. Adoro Minas, né? Eu fui pro Inhotim da última vez, achei maravilhoso. Nem vi tudo, preciso ver de novo. Adoro Ouro Isso. Preto, Caraça, BH. Então, não vejo a hora de voltar para Belo Horizonte quando a oportunidade aparecer, né? Mas obrigado, Glaucio, obrigado, Marília. Foi um prazer. Passou tão rápido, né? Eu falei, nossa senhora, já. Impressionante, né? Podia realmente impressionante, né? Obrigado pelo convite. Tenho certeza que, né, temos muito o que fazer, médicos, psicólogos e profissionais de toda a saúde. Há muito trabalho para nós nesse momento difícil, mas, né, unidos, acho que é uma grande oportunidade aí para, né, eu até fiz uma palestra, eu terminava com o Fernando Pessoa, né? Valeu a pena? Tudo vale a pena se a alma é pequena, Semana né? pequena. Deus ao mar, o O perigo o amor. abismo deu, mas foi nele que espelhou o céu. Então, temos o perigo e o abismo do Covid, mas quem sabe possamos encontrar o céu no meio dessa, Amém. né, desse tanto sofrimento. Muito bem. Tchim, tchim, parceirinha. Tchim, tchim, parceirinha. Ok.